O holandês está tentando um acordo com a Rússia. Ele disse que vai fazer alguma coisa hoje, às seis da tarde. Ouvi. Agora, meia-noite e 32 minutos, pelo horário de Brasília, uma informação que acaba de chegar. O ministro Alexandre de Moraes determinou que o governador do Distrito Federal, Ibanez Rocha, seja afastado do cargo por 90 dias. Ricardo Abreu tem os detalhes para a gente. Boa noite, Ricardo. Então, o ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre de Moraes, acaba de determinar o afastamento de Ibanez Rocha do cargo de governador do Distrito Federal pelo prazo inicial de 90 dias. Ministro Alexandre de Moraes, portanto, determinando o afastamento de Ibanez Rocha do cargo de governador do Distrito Federal. Nessa decisão, o ministro Alexandre de Moraes também determinou a desocupação em 24 horas de todas as vias públicas, prédios públicos estaduais e federais em todo o território nacional. Nos estados e Distrito Federal, as operações devem ser feitas pelas polícias militares com o apoio da polícia da força nacional, da polícia rodoviária federal e polícia federal, se necessário, devendo, segundo o ministro Alexandre de Moraes, o governador do estado e do Distrito Federal ser intimado para efetivar a decisão sob pena de responsabilidade pessoal. O ministro ainda determina a apreensão e bloqueio de todos os ônibus identificados pela Polícia Federal para o Distrito Federal que trouxeram os terroristas aqui para o DF para esses ataques durante esse domingo. Os proprietários desses ônibus devem ser identificados e ouvidos em 48 horas. Apresentando a relação e identificação de todos os passageiros, dos contratantes do transporte, inclusive, segundo o ministro, apresentando contratos escritos, caso eles existam, os meios de pagamento usados e quaisquer outras informações pertinentes. Entre os ônibus a serem apreendidos, deverão estar aqueles que se encontram estacionados na Granja do Torto e imediações. Então, para recapitular, o ministro Alexandre de Moraes manda apreender os ônibus. Desocupar vias e prédios públicos e determinar imediatamente o afastamento do governador do Distrito Federal, Distrito Federal Ibanês Rocha pelo prazo inicial de 90 dias. Essa decisão do ministro Alexandre de Moraes atende um requerimento da União por meio da Advocacia Geral da União diante das práticas e dos atos terroristas deste domingo aqui em Brasília. Nós voltamos a qualquer momento. Com mais informações. Obrigada, viu Ricardo? Viu isso? Agora ferrou porque você escolheu um psicopata em vez de um herói do King Six.